bem com vocês. Sejam uma vez mais bem-vindos ao meu canal. Por favor, não esqueça de deixar aquele like para mim. Se não for inscrito e gostar por aqui dos vídeos, por favor, se inscreva no canal e sejam todos muito bem-vindos. Bom, no vídeo de hoje eu trouxe uns produtinhos aí de uma marca que eu gosto muito, da Fashion Mimi, que já tenho trazido em outros momentos alguns outros produtos aqui para vocês conhecerem. Aí ela teve um novo lançamento, né? Aí eu me interessei, quis compartilhar aqui com vocês. E também trouxe diquinhas aqui de beleza para você, que quis compartilhar com vocês produtinhos assim que eu gostei muito e achei muito legal assim compartilhar com vocês, tá? Bom, a primeira diquinha que queria compartilhar com vocês é, no último vídeo que eu fiz o tour atualizado, né, pela penteadeira, eu tinha falado com vocês que me recomendasse algum produto para aqui embaixo da olheira. Alguma de vocês me recomendou o da Candice Berenice, muito obrigada. Candice Berenice, aqui na minha cidade, o shopping que eu tenho mais perto, não tem lojinha. Eu tenho outro shopping que fica um pouquinho mais afastado, mas não fui até lá. Enfim, acabei indo em uma farmácia e quis experimentar esse Bepantol aqui. Esse foi o valor que eu paguei na minha cidade. Vi que dá para usar aqui embaixo da área do olho. Gente, eu gostei muito mesmo. E como vi que é um negócio derma, né, de farmácia, achei melhor assim investir nele do que experimentá-lo dessas lojas, tipo Boticário, Candice Berenice, Avon, Natura, que é mais, mais pra, assim, de cosmético. Essa aqui é mais, sabe, como se fosse remédio. Então, eu tô gostando muito, tá? Fica muito bem hidratado. Eu tô 42 anos, né? Então tem aquelas linhas fininhas, né? E eu vejo que fica tudo bem preenchidinho, bem lisinho para fazer a maquiagem. Eu não uso para fazer maquiagem, mas quando eu vou fazer uma maquiagem, fica essa área aqui muito linda, tá? Então fica aí a dica para vocês, quem quiser experimentar. Ah, e eu comprei esse aqui, o pequenininho, né? Porque eu ia experimentar, né? Quando vai experimentar pela primeira vez, tem que ir pelo pequenininho. Quando eu for comprar agora de novo, né, eu vou comprar o tamanho maior, né, porque ele é assim. Se eu pegasse só para a área do olho, ia durar muito. Mas eu tava procurando também para minhas mãos, que muitas de vocês que me acompanham aqui há muito tempo sabem que eu tenho esse problema de alergia aqui, né, nos dedos. Não acaba nunca. E eu preciso de algo para me hidratar bastante. E aí, esse aqui tá resolvendo bastante meu problema no quesito das mãos e aqui embaixo do olho. Gostei muito. Minha máscara de hidratação acabou, que era da marca Wella. Acho que era, não sei, alguma coisa, Oil Reflections. Eu comprei o kit do shampoo, a máscara de hidratação e o olhinho ainda tenho, mas o shampoo e a máscara acabou. Aí eu tava precisando de uma máscara boa de hidratação e eu andava pelo calçadão daqui da minha cidade e entrei nessas lojinhas que vende produto importado e produto nacional. Aí tinha uma moça muito legal que ela me ajudou. Ela viu meu cabelo, acho que ela sabia do negócio, que tem lojinha que você vê que as mulheres não sabem muita coisa não. A gente que sabe pouco acaba sabendo mais que elas. Mas essa aqui, dava pra ver que ela entendeu bem do cabelo, porque, gente, eu amei o produto e vou compartilhar aqui com vocês. Eu não conhecia essa marca, é da marca, essa marca aqui, Kebel. Essa é uma máscara de hidratação bem profunda, gente, deixa o cabelo soltinho, muito bom. O cheirinho é bem de leve, é assim, quem gosta de produto cheiroso como eu, sente falta. Mas para as meninas que se incomodam com o cheiro, é perfeito, porque o cheirinho é bem suave. Olha aqui como ela é. Eu já usei, né, como podem ver, aqui ó, ela é bem densa, não cai. Esse aqui é o valor que eu paguei, R$56. É uma máscara de hidratação intensa com ácido hialurônico, pantenol e óleo de coco. E, gente, ela, nossa, muito boa. Ao meu cabelo,
tá aqui, né? Que eu usei ela. Deixou. Eu tenho meu cabelo natural, né? Eu fazia progressiva há muito tempo atrás e eu deixei. Eu passei por uma. Eu não fiz porcaria transição nenhuma. Ia falar, eu passei por uma transição, passei nada. Eu tinha o cabelo comprido, liso, e como eu não tenho paciência, eu cortei Joãozinho, tá? E tem um vídeo, acho que é o segundo vídeo do meu canal, que tem a trajetória do meu cabelo, que ficou comprido. Depois que ele cresceu, que ficou comprido, eu cortei por aqui. Tem vídeo aqui no canal, porque eu já estava fazendo vídeo, e agora ele está crescendo de novo. Enfim. Eu senti que ela ajudou muito com o frizz, né, do cabelo, que quando o cabelo é natural e é um cabelo, meu cabelo não é liso, é, sei lá, tem como algumas ondas, é, esse cabelo tende até o frizz, né, e reduziu bastante o frizz do cabelo. Aí queria compartilhar com vocês, quem estiver interessado e estiver à procura, assim como eu que estava à procura de uma boa máscara, é, fica a dica, e não é um absurdo de cara como aquelas que a gente vê de marcas importadas, né, que são muito caras. E junto com esse, a moça me recomendou esse aqui, que é um super humidificador. Esse aqui é sem enxágue e tem filtro solar. Então ele define e hidrata os cachos com brilho e movimento. É tratamento com óleos de coco, colágeno vegetal e babosa. Essa aqui pode usar como prepu, que era o que eu estava procurando, né? Água assim, bom, potente. Porque eu falei para a moça que eu usava aquele da Kerastase, que eu já mostrei aqui para vocês. Vou deixar a foto. Só que quando eu fui ver o valor para comprar de novo, a inflação está lá em cima, o valor também está lá em cima, então não vou comprar. Aí eu falei para a moça que eu usava esse, mas esse aqui é indicado para usar como um tratamento para dormir e no dia seguinte você lava seu cabelo, ou se quiser também não precisa lavar, porque o cabelo fica sequinho, não fica molhado, sabe, de produto. Só que eu uso ele mais como se fosse um creme de pentear, porque ele tem muitos nutrientes, enfim, e o cabelo fica muito lindo. Eu uso ele diário. E eu queria alguma coisa potente como aquele da Kerastase para fazer o prepu. E ela me indicou esse aqui. Eu usei ele como prepu e também estou usando ele como creme de pentear. Gente, o cabelo fica aqui, ó. Cada quem conhece seu cabelo, tá? De repente você vê meu cabelo e fala, meu Deus! Mas é que eu conheço meu cabelo. Ele tá... Gente, ele tá soltinho. Ele tá espetacular, tá? Eu conheço meu cabelo. E ele já... Ele tem suas rebotas aí. E ele tá... Oh, o frizz diminuiu muito e tá bem soltinho. Dá pra ver que tem boa hidratação. Tem um bom brilho. Que, como eu tenho hipotiroidismo, resseca muito o cabelo, resseca a pele. Então tem que estar usando muitos produtos bons com alta hidratação, sabe? Então... Queria deixar essa dica aí pra vocês, porque eu amei, amei. Se você tiver um cabelo assim muito ressecado, ou que estiver precisando algum tipo aí de auxílio na hidratação, fica a dica. Gente, espetacular, tá? Muito bom. Ah, e um negócio que queria falar pra vocês. Esses tratamentos aqui, quando eu sempre uso acompanhada de um olhinho, tá? Porque não precisa usar olhinho, né? Mas como eu gosto de olhinho, eu sempre acompanho de qualquer olhinho da minha preferência, tá? E o cabelo fica muito legal. Agora, outra dica que queria compartilhar para vocês, que foi minha experiência, né, de maquiagem. Ainda não vou entrar nos produtos que eu quero mostrar para vocês, mas foi... Uns produtos que eu usei, quando eu fui no calçadão, a temperatura estava a 40 graus, aquele solzão, um calor infernal. Eu tive que ir no correio, fazer fila naquele sol, e a gente fica suando, né? Aí eu pensei, eu quero fazer uma maquiagem bem leve, porque nesse calorzão, e sair com uma pele potente, sabe? Fica derretendo, aquela coisa dá uma sensação, sei lá, eu me sinto assim, como se estivesse derretendo um bolo na minha cara, enfim. Aí, gente, minha pele tá
não está oleosa, mas está mixta, tá de normal a mixta, sabe? No inverno é quando ela fica bem sequinha, porque está o que eu falei para vocês da do hipotiroidismo, né? Mas como eu faço a minha skincare certinho, a hidratação dela tá em dia. E ela fica assim no verão, fica bem mista mesmo. E gente, esses produtinhos que eu vou mostrar para vocês, se você tiver em casa, eu sei que algumas de vocês já comprou, que me deixou saber nos comentários, porque um desses produtinhos é um pouco caro, né? Mas se você tiver, tenta fazer a mistura, a ver se dá certo pra você. Gente, a pele ficou sequinha, não assim, deixa eu falar pra vocês, fica seca, igual quando você acaba de fazer a maquiagem, porque tem um desgaste, a maquiagem sempre tem um desgaste, mesmo o tempo seja frio, sabe? Mas não ficou aquela oleosidade. Por exemplo, no dia anterior eu tinha saído para passear, eu fui no shopping que tá com ar condicionado, né? E eu tinha feito outro tipo de maquiagem com outros produtos. E a pele, quando eu me olhei no espelho, que foi no banheiro, né? Eu vi que a pele tava bem oleosa, bem brilhosa, aquela coisa, né? E com isso que eu vou mostrar pra vocês agora, que eu fui no calçadão, não sou danada, enfrentei fila toda suada. Nossa! E a maquiagem, quando eu me vi no espelho, eu levei uma surpresa, eu fiquei assim, gente, a pele tava linda, sabe? Linda. Então, quero passar essa dica aí pra você. Bom, vocês sabem que eu sempre mostro aqui pra vocês o passo a passo da maquiagem sempre, que é lavar o rosto ou usar uma água micelar e depois você vem com seu tônico da sua preferência, né? Que cada quem tem um tipo de pele diferente. Um hidratante, aí se você quiser usa um primer, é da sua preferência, não é uma obrigação usar primer, mas é muito importante que sua pele sempre esteja limpa e hidratada, tá? Bom, eu já tinha mostrado pra você em outro vídeo que eu tinha gostado muito da base invisível da Boticário, já tinha falado aqui. Bom, eu comprei ela quando fui viajar para Estados Unidos, usei ela o tempo inteiro. O tempo inteiro não, eu fiquei lá uns 3 meses, ela durou certinho os 2 meses, usando ela certinho de dia e de noite. Aí quando eu voltei, eu quis experimentar outros produtos que até mostrei aqui pra vocês, né, da Biossence. E esses produtos acabaram da Biossence, o retinol principalmente, que era o que eu tinha comprado. E como acabou esse retinol da Biossence, eu não gostei muito, já tinha falado aqui pra vocês que não tinha gostado muito, o hidratante da Dior também acabou, que eu também gostei, mas não para comprar de novo, mas eu fiquei apaixonada por aquela da Boticário, então eu recomprei. Só que eu não comprei no vidro, porque eu me lembro que quando eu cheguei nos Estados Unidos, eu não sei se foi pela viagem ou se foi porque ela veio assim com defeito, o pompezinho dela não estava funcionando muito bem. E tudo bem, quando eu cheguei lá, minha mãe consertou para mim o pompezinho, beleza, estava funcionando. Só que chega um momento em que fica sobrando assim um pouco de base, né, e que o pompezinho, olha, não alcança, sabe? E esse pouquinho, como o vidro é de cristal, eu não tinha como apretar, como mexer, enfim, eu joguei fora e acabei desperdiçando o produto. Agora, quando eu comprei, para minha surpresa, eu não sabia que tinha refil, e o refil é em bisnaguinha, que dá para aproveitar super bem, e isso foi o que eu fiz. Comprei a bisnaguinha, olhem aqui, tu tira trequinho, quebra e tem uma pontinha que depois tu consegue tapar aqui. Bom, eu tô usando isso sempre, mesmo na minha skincare, junto com esse olhinho aqui da Biossence, que é de rosa, esqualano e vitamina C. É esse aqui. Esse aqui é muito bom. Esse aqui, quando cabe, recompro, mas ele dura muito. Tá por aqui. Ele tá por aqui, ó. Viu? Tá por aqui. Então eu intercalo ele assim, mas na minha maquiagem, naquele dia, né, como ele tem protetor solar de 80, eu pensei assim, se eu colocar meu protetor solar, que eu tô gostando muito, esse aqui da Nivea, ele é muito pesado, esse aqui, eu não sei se é suficiente, né, a proteção dele de 80, mas como tem tanto cuidado para a pele, e ele é bem fininho, e nossa, com minha pele ele cedeu super, eu amei. Eu gostei mais dele que a base de retinol, a base eu já passei para frente. Então, eu usei isso como meu hidratante e protetor solar,
De base, usei essa aqui da NARS. Lembram quando eu fiz a... Ai, como é que chama? Bom, não me lembro. Não me lembro a palavra. Mas lembram quando eu experimentei ela pela primeira vez? Que eu falei que ela era bem fininha e ela era bem sequinha. Que ia ser muito bom para quem tiver pele oleosa e para os dias de verão. Então, gente, essa aqui deu um match perfeito. Tá? A pele ficou bem sequinha. Ah, e outra coisa, eu usei também esse primer aqui, que eu não sei se eu falei pra vocês que é um dos meus preferidos, devo ter falado, porque eu amo ele. É o Better Peach da Bruna Tavares. Eu usei também esse primer nos pontos, sabe onde? Mas a gente tem oleosidade, eu usei aqui, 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 e essa parte aqui. Do bigotinho chinês, né, que dissimula bastante, preenche bem as linhas e fica lisinho, fica bem bonita a maquiagem. O blush, eu acho que interfere muito também se a maquiagem fica muito com aquele aspecto oleoso. Eu percebi que o blush da Selena Gomez dá esse aspecto. Eu até entendo, porque é uma marca dos Estados Unidos, onde lá, lembrem que eu já morei lá, né, eu fui criada lá. E lá o pessoal tem a pele muito seca, porque o clima é seco. E dentro de casa é aquele ar-condicionado 24 horas. Todo lugar que você vá é ar-condicionado, que resseca muito a pele. Então lá todo mundo preza por um produto mais hidratante. Então eu até entendo a proposta desse blush dela. Mas aqui no Brasil, gente, pra mim não funciona esse blush dela. Eu, assim, no inverno ainda vai, mas no verão fica, sabe, muito melequento, sei lá. Eu preferi não usar assim no verão esse blush da Selena, tá? Prefiro usar mais os Better Blush da Bruna Tavares, o outro da... esse aqui da Bruna Malheiros, tem os da Mariana Saad, esse sim funciona muito bem no verão. Os da Fashion Mimi também, são esses aqui, essa é a embalagem antiga da Fashion Mimi. Tem os da... o da Shiseido também, que funciona muito bem. Mas esse aqui da Selena Gomez, sabe, no verão eu não gostei. Eu, na minha pele, tá? Então, eu usei essa paletinha aqui da LP Beauty. Usei o contorno, usei o iluminador e o blushzinho, que ele é cremosinho, mas ele é bem sequinho. Ele não é, não fica melequento e fica a coisa mais linda. Esse aqui para a pele clarinha, tem para a pele média e pele escura, tá? E por cima, para dar um pouco mais de brilho, eu usei esse aqui. Mas você pode usar assim outro tipo de blush, pode usar, sabe, eu recomendo um blush mais sequinho, sabe, se quiser um blush mais brilhantinho, nem precisa ser esse. Eu usei esse porque tem um tempinho que eu não uso e eu preciso usar minhas coisas. Mas pode usar o da Ceane, Natura, Bruna Tavares, da sua preferência, mas algo que seja cintilante, se gosta de cintilante, mas, sabe, um pocinho, para não ficar esse melequento. E quando eu selei a pele, gente, eu acho que o mistério tá aqui. Isso aqui foi espetacular. Eu me lembro, depois que eu fiz meu curso de... depois que eu fiz meu curso profissional de maquiagem, né? Eu fiz alguns cursos de especialização. E um dos cursos de especialização, a professora me ensinou a trabalhar com esse água de beleza. Eu não... assim... eu não sei, eu não posso te garantir. Ah, segura a maquiagem. Eu sei que a minha maquiagem estava intacta quando eu cheguei. Eu fiquei horas, eu me maquiei, eram umas 9 horas da manhã. E eu só voltei aqui em casa, eram umas 2 horas da tarde, tá? Eu estive bastante tempo fora, pegando o sol, andando, um calor danado. E quando eu cheguei, a maquiagem estava intacta. Dava pra ver que era uma maquiagem acabada de fazer, mas estava intacta, estava linda todo. Então, assim, quando eu recebi o curso de especialização, que me ensinaram a trabalhar com ela, não falaram em questão de segurar a maquiagem, mas em questão de manter essa pele linda. Gente, é muito linda. Eu, mesmo fazendo esse curso de especialização, eu nunca usei na maquiagem, sempre usei minha skincare, ela. Que ela tem benefício, aquelas coisas. E foi a primeira vez que usei.
para fazer a maquiagem. E agora eu quero comprar. Assim, porque já tem um pouquinho, né? Eu já quero comprar outra e eu acho que eu vou levar ela já para a minha vida. Ficou a coisa mais linda. Experimentem essa diquinha. Não precisa comprar essa paletinha, nem esse blush. Esse foi um exemplo que eu dei para vocês de tipos de blushes assim, e de contorno e de iluminador assim para você usar, não usarem tanto líquido, essas coisas. Se for usar algo que fosse, que seja cremoso, não líquido, sabe? Ou pelo menos que não seja esse líquido melequento, igual esse blush da Celina, tá? E um blushecito em pozinho, né? Mais sequinho assim, e vai ficar show de bola. Bom, espero que tenham gostado das diquinhas e agora vamos para o vídeo de hoje. E desculpa aí se o vídeo ficar comprido, se eu falo demais, tá bom? Bom, então vamos já ao vídeo de hoje, né? Eu já tenho trazido aqui para vocês em várias ocasiões, né? Algumas coisinhas assim que eu tenho da Fashion Mimi. A Fashion Mimi é uma blogueira, né? Das antigas. Foi uma das primeiras blogueiras brasileiras que eu conheci, assim que eu vim morar aqui no Brasil. E tive, assim, a felicidade, né? De conhecer ela na minha primeira Beauty Fair aqui no Brasil. Eu fui pela... através, né, da escola de beleza, quando estava fazendo o curso profissional, que era na Embeleze, aqui em Rio. Gente, ela é muito legal, assim como ela é, assim se mostra pra gente, se mostrava sempre pra gente na internet, foi na vida real. Eu não sou muito assim, eu sou um pouco tímida e reservada, sabe? E eu não sou muito de quando veio alguém famoso e lá já tirar foto e querer falar, porque eu acho que as pessoas precisam de seu tempo. Você não sabe se essa pessoa, no momento que está passando essa pessoa para ir lá, quero tirar foto, sabe? Eu respeito muito isso. Mas como era Beauty Fair, né? Todo mundo tá nesse clima, as blogueiras vão nesse clima para tirar foto, para falar com a gente, enfim. Na época, ela tinha parceria com a loja Mais Vaidosa, que foi quando ela lançou os primeiros produtinhos dela, que foi iluminador solto e batons. Muito lindo os batons, que inclusive esses batons continuam hoje em dia já na própria marca dela, que já é a Fashion Mimi oficial. E gente, os produtos dela são muito bons e os valores assim estão de acordo com o mercado nacional, tá? E muito bom. Bom, ela tem lançado o corretivo não me interessou muito comprar até agora. Pelas resenhas que eu tenho visto, acho que não é minha vibe hoje em dia, né? Esse tipo de corretivo. Mas as meninas que se deram bem, que curtem essa vibe, elogiam muito o corretivo, tá? Ela ainda não tem lançado base, ela já lançou bruma, ela lançou já aquele parecido com esse aqui da Marie Maria. O Crystal Tears, só que dela é com pompecinho, sabe? E fica todo bem glow na pele, como um hidratante glow assim. Eu não comprei porque eu não curto muito também essa vibe. Eu gosto de glow, mas nem pra tanto. E assim, o que eu tenho me interessado dela é o que eu tenho comprado e tenho compartilhado aqui com vocês. Agora, ela lançou, o último lançamento dela foi a linha Essentials. Ela lançou três cores de... Gente, me desculpa. Donde eu falo mais português é aqui quando eu faço vídeo com vocês. E já tem um bom tempo, né, que eu não faço vídeos. Então me desculpem aí, meu português está bem decadente. Já lembrei, a palavra é contorno. Ela lançou três cores de contorno, um para pele clarinha, outro para pele média e outra para pele escura. E lançou também três cores de blush. Ela lançou uma cor de blush na cor nude, a outra na cor peach, que vem sendo aquele laranjinha bem de leve. E lançou o que eu vou trazer aqui para vocês, que é um cor rosa velho com fundo malva, muito lindo. E também eu aproveitei que eu vi o vídeo dela, né, falando dos produtos da linha lá, e eu vi o batom que ela tava usando, eu fiquei encantada. Eu sei que em cada lábio
fica diferente, né? Mas acredito que fique bastante parecido ao dela, né? Aí ela deu o nome do batom e também comprei. Vamos ver como fica, tá? Então vamos lá. Ah, e comprei dois pincéis que eu me interessei. Mais pincéis. Vou usar aqui com vocês, tá? Eu já higienizei minha pele com essa água aqui da Garnier, água micelar, muito boa, vocês podem ver. E dura bastante, tá? Que eu trouxe aqui pro canal desde que eu comprei ela. E eu uso todos os dias. Esse tônico também já tá quase acabando, né? Quase, quase. Já tonifiquei minha pele com esse tônico aqui, né? E agora eu vou hidratar com esse hidratante aqui de Agustin Fernandes. Que ele tem umas partículas de brilho, mas ele é sequinho, tá? A pele não fica melequenta, tá? E embaixo da minha área dos olhos, eu vou usar essa vitamina, né, da Bobbi Brown. Ah, outro negócio, falando em diquinhas. Gente, esse hidratante aqui, já tinha falado pra vocês, mas vou falar de novo. Vai que alguém não viu o último vídeo. Esse hidratante aqui, pra maquiar, é perfeito, tá? É da LF Pro. Esse é o que eu tô usando ultimamente para fazer minha maquiagem, tá? Muito bom. Mas como eu preciso usar outros produtos, eu já fico usando esses aqui também, tá? E essa hidratante aqui da Bobbi Brown também é muito bom. Eu uso às vezes também embaixo da área do olho, vou usar agora aqui com vocês. Vou usar essa base aqui da Nina Secrets, que tem um tempo que eu não uso ela. Gente, eu não curto muito essa base, eu prefiro a cover up da Mari Maria. E eu sei que, eu acho que, sei lá, a maioria das meninas preferem essa aqui do que a cover up da Mari Maria. Mas minha pele mesmo sendo um pouco mais seca do que oleosa, né? Se deu melhor com o da Mari Maria do que essa aqui. Não sei, sinto ela muito, sei lá, se é muito glow, muito brilhosa. Não curto esse tipo de base, não. Mas ela tá aqui e eu tenho que usar. E como eu sei que muitas de vocês amam, aí eu uso, né? Eu sinto que ela fica mais, assim, as vezes que eu tenho gostado, as pouquíssimas vezes, né, que eu tenho usado ela, que eu tenho gostado, tem sido mais no inverno, que eu tenho sentido que ela tem ficado bonita na minha pele. Como corretiva vou usar a cover up da Mari Maria. Agora, para selar aqui embaixo da área do olho, eu vou usar essa pincel da Macrylan, ele é o BT06. Ele exibe, aqui diz que é área do, é indicado para a área dos olhos, para aplicar o pó, mas também serve para qualquer outra função, né? Igual que eu sempre falei para vocês, toda vez que eu falo de pincel, ele abre assim. Que o pincel, ele se indica, né? Olha que engraçado, meu. Formato dele. Eu sempre falo para vocês que as marcas, né, elas falam, escrevem no pincel para o que é indicado, para dar um norte para as meninas de automaquiagem que não tem muito conhecimento do uso do pincel. Mas assim que você se familiariza com o pincel, você pode usar para várias coisas um solo pincel, tá? Esse aqui vai ter que ir pegando o formato aos poucos, que olha como ele veio. Assim. Mas o formato dele tá suposto a ser assim. Então, olha aí que engraçado veio ele. Esperei tanto para comprar ele e no final olha como veio. Comprei pela Shopee.
Ah, e a Fashion Mimi tem a loja oficial, Fashion Mimi, né? Acho que é .com.br, deve ser. Mas eu sempre compro pela Shopee, que tem a lojinha deles também. Na Shopee, coloca aí Fashion Mimi e aparece a lojinha com todos os produtos dele. E tem até frete grátis, né? Pega frete grátis pela Shopee. Bom, eu vou selar com o pocinho dela, que o meu na Cole Embrace. Eu já tinha recomendado para vocês esse pocinho em outras ocasiões. Ele tem brilhinho, não é aquela coisa igual a um iluminador, mas tem brilhinho. Ele é fininho, só que não é igual a uma finura assim como o da Bruna Tavares e o da Patrícia, tá? Mas ele é fininho, é muito bom. Essa cor Embrace, ele é mais para pele clarinha, tá? Mas tem para pele média e pele escura. A linha dela toda é assim, tem para todos os tipos de pele, tá? Meu Deus, queria tanto esse pincel, esperei tanto para comprar ele e no final vem com defeito o troço. Ah, e ele tem um cheirinho, bem de leve, mas tem cheirinho, tá? Mas aí, não é grosso. Ele é bonzinho. Eu vou só dar uma ajeitada aqui com a pomadinha da Anastasia Beverly Hills na minha sobrancelha, tá? Pra tirar esse aspecto de pó. Esse blush vem assim. O logo da marca é da gatinha, né? Que era a gatinha dela, Mimi. Ela fez em honor, né? A marca em honor na... Ela fez a marca dela em honor à gatinha dela. Assim vem o blushzinho. Essa é na cor mauve, vou botar assim, falar assim em português. Ele é com um acabamento acetinado, olha aqui. Ele é dessa linha Essentials, que são três contornos e três cores de blush. Ai. São cores em pó, né? Gente, olha que lindo que é esse detalhe aqui, a gatinha quando abre. Muito linda. É o Blush Chic Compacto, nessa cor mauve. Olha aqui como é. Ele é assim na parte de frente. Abre. Ele tem como uns brilhinhos, mas eu vi no vídeo da Fashion Mimi que ela falou que ele é acetinado, tá? O acabamento dele. E ele é multifuncional. Ela criou tanto nessa linha Essentials, ela criou tanto a parte dos contornos como a dos blushes para ser multifuncional. Ou seja, pode usar no rosto e nos olhos. E vamos experimentar. Para isso, eu vou usar esse pincel aqui da Macrylam. Esse aqui é o da linha Max. Esse aqui é o A05. Que era outro pincel que eu queria experimentar também há um tempo, só que a gente fica se enrolando, né, comprando outras coisas e esquece. Esse pincel, não sei, de repente depois ele abre melhor as sedas, mas ele me faz lembrar o da Rio Techniques, esse aqui, as sedas, né? Bom, esse aqui é mais fofão, mas eu acredito que esse aqui abre mais com o tempo, porque ele tá acabado de abrir, né? Não faz lembrar. Mas enfim, vamos lá. Esse aqui, ele é indicado pra pó, blush, iluminador e contorno. Ou seja, esse aqui também é um pincel multifuncional. Então vamos experimentar esse blush aqui. Ah, e ele é bem pigmentado, tá? Pelo que eu li aí. Ai, dá pra ver que ele é bem macio. Aqui, ó. Fácil de esfumar. Tem como umas partículas de brilho, mas bem sutil. Tá? Bem sutil. Nossa, uma cor muito linda. Ui!
Entonces, él tiene un fondo malva, por alguna razón, así en el rostro, colocando, me fez lembrar o Magnolia da Bruna Tavares. Deixa eu pegar para ver, para comparar a cor, né? Sim, são um pouco parecidos. Tem uma vibe natural, mas esse aqui dá para ver que tem como um fundo mais rosa, mais malva, né? E esse aqui puxa mais tipo um laranjinha, um marronzinho, sabe? Mas os dois são muito lindos, tá? Esse Magnolia da Bruna Tavares dá uma vibe bem natural. Ah, e tem esse aqui, que eu já tinha trazido aqui pro canal pra vocês também. Esse aqui é o blush Cintila. Esse aqui é na cor Diana, também é da faixa Mimi. Só que esse blush aqui, ele já é outra proposta. Tem brilhos, tá? Se parece àqueles da LP Beauty que eu mostrei para vocês, aquele trio de blush, vê? A diferença de um para o outro, até que a cor é bem parecida. Depois eu vou colocar esse aqui por cima. Vê? Vou deixar ele aqui para colocar por cima. Esse aqui é muito lindo. Ele, já falei, né? Que é bem fácil para esfumar, tá? Mesmo sendo bem pigmentado, é bem fácil de esfumar. Não fica marcado onde dá o chinelaço. E é exatamente a cor que eu tava procurando. Nossa, e esses dois pincéis, muito bom, bem macio. Essa linha Max da Macrylan é muito boa. Igual esse aqui, eu tenho outros pincéis que já mostrei para vocês dessa linha laranjinha, só que os pincéis são de óleo, são muito bons. Ah, e nem esfarela nada, tá? Agora eu vou colocar por cima o Cintila, na cor... Cintila é a linha, tá? Desses blushes brilhosos, tem várias cores. E eu me interessei mais por essa, na cor Diana, que aliás é o nome da proprietária da Fashion Mimi. O nome dela é Diana. Olhem aqui que coisa linda. Ele tem partículas de glitter, tá? Mas é um glitter fino, não fica algo grosseiro no rosto. Mas isso aqui é para quem gosta mesmo de esse tipo de blush, tá? Deixa eu ver como eu posso cantar para vocês verem os glitter. Tá difícil. Esse aqui também nem esfarela nada, tá? Agora vamos colocar nos olhos. Eu vou pegar esse pincel aqui bem fofão da Day Makeup. Ele é o 140. Para aplicar esse blush da linha Essentials, né? O que estamos experimentando. E botar na pálpebra toda. Olha, já no olho fica mais concentrado e tá bem bonito para fazer uma maquiagem monocromática, né? Esfuma muito bem e concentra bem o produto nos olhos. Agora com o mesmo pincel vou pegar o blush Cintila para passar por cima, né, e colocar brilhinho. Esse acabamento aqui, que diz que ele é acetinado, é como um acabamento mais suave, como se fosse uma manteiga, algo assim mais sutil, que como que resvala assim bem no rosto. Essa é a proposta dele e cumpre, tá? Já esse aqui, ele é cintilante e com partículas de brilho, olhem aí. E o olho fica bem bonito. Bom, e agora vamos para o batom, né? Que é um batom líquido mate. Aqui embaixo tem escrito que ele é um mate confortável, tem uma super pigmentação e longa duração. Vem nessa caixinha aqui assim bonita, é na cor Petit. Olha aqui o logo da marca, que lindo. Vamos ver se fica igual ficou na Fashion Mimi. Olhem aqui como é a corzinha. Parece tipo uma cor guaiaba. Aqui na tapa tem a gatinha. Eu vou colocar o Filler Primer da Mariana Saar.
Eu já tenho usado batons da Fashion Mimi, da época que ela tem aquela sua coleção, né, com a loja mais vaidosa, e são batons muito bons, tá? Cheirinho muito bom. Olha aqui como é o aplicador dele, tá? Já em la primeira aplicação descarrega muita cor, sabe? Não precisa vir voltando, descarrega muita cor. Uma fórmula muito boa, muito confortável, como eu já tinha falado para vocês. A cor muito linda, igual como eu vi que tenha ficado nela, que ficou uma cor lindíssima. Ele é amarronzado com um fundo tipo laranja, bem lindo. Ela tem um batom na coleção dela que é guaiabinha, que é aquele que tem os brilhinhos. Eu tenho ele, cadê? Os brilhinhos dele são tipo rosa ou roxo. Olha aqui a cor, como parece, só que esse aqui é um pouco mais claro, esse é mais intenso. Bom, essa aqui é a corzinha. Agora vou fazer um vídeo para ver se conseguiu captar todo esse glitter que está aqui e nos olhos também. Bom, gente, e a maquiagem ficou assim. Em outro tequizinho, deu para ver bem os brilhinhos, tá? No primeiro que eu coloquei para vocês. Aqui eu tentei fazer com a melhor iluminação possível para não enganar as cores e o efeito. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí de tudo que a gente viu aqui nesse vídeo. Desculpem aí por essa água aí que tá soltando o ar-condicionado. Tá um pouco aqui de defeito, mas tá um calor e não dá pra ficar sem ar, mesmo defeituoso. Relevem isso aí, por favor. Bom, me deixa aí nos comentários se gostou do vídeo, o que gostaria mais de ver aqui nos vídeos do canal. Tá bom? Seus comentários sempre são muito bem-vindos por aqui, tá? Desejo tudo de bom para vocês sempre, se cuidam, a gente se vê em um próximo vídeo. Beijos e não esqueça de deixar um like para mim, por favor.